Olá, galera. Eu sou o pai André Luiz e hoje eu vou ensinar uma simpatia poderosa, forte e rápido das 13 almas benditas. Você está precisando de um serviço? Você está precisando vender uma casa? Você está com uma causa na justiça que não sai? Você está com um problema de álcool, de droga na sua vida, na sua família? Você está com um problema com o seu amor? Você está com um problema na. Qualquer problema que você tiver. Vocês vão pegar uma moeda, um pão. Vai passar essa moeda sobre o corpo seu inteiro, fazendo o seu pedido. Vai colocar dentro do pão e vai colocar num lugar alto na casa de vocês. Durante 13 dias, às 6 horas da tarde, em ponto, vocês vão rezar uma Ave Maria, um Pai Nosso dedicado às 13 almas benditas, tá? Quando der os 13 dias certinho, vocês vão pegar esse pão e vai levar lá no Cruzeiro das Almas. Ah, na minha cidade não tem Cruzeiro das Almas. Coloque em qualquer cruzeiro que vocês achar. E dedica o pão às 13 almas benditas. Muito axé.